Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou mostrar como fazer uma slime. Tá? Primeiro vamos fazer a misturinha mágica para dar o ponto na slime. Aqui já tem o bicarbonato. Eu acabei de chegar do supermercado e da farmácia. Ó, tem outro vidro de cola aqui, mas eu vou usar só um. Se você não viu o vídeo ainda, corre para ver. Ó, como abrir essa água borricada. Acho que é só furar. Deixa eu ver. Peraí, gente. Gente, com a tampa mesmo já fura, eu já furei, eu acho. Já furei. Ó. Pronto. Agora eu vou misturar. Gente, peraí. Voltando à programação, gente. Já fiz a misturinha, agora vamos lá. Vamos deixar... Depois de ter mexido bastante, vamos deixar descansando. Vamos colocar a cola. Acho que esse de cola tá bom, hein? Ai, gente, que azul lindo! Gente, que azul lindo! Gente, que virar slime eu vou ficar muito feliz. Olha, eu vou misturar bem. Ai, vamos jogar misturinha mágica. Gente, agora eu vou. Pronto, gente, já misturei aqui. Pronto, gente. Olha isso. Vamos colocar na misturinha. Peraí, gente. Gente, eu tô mexendo bem aqui, ó. Aquele tantinho só de água borricada que eu coloquei já tá virando. Olha, então que essa cola é boa. Gente, olha isso. Ai, gente, tá muito gostosa já. Senhor. Já tá muito gostosa. Gente, nem ativou. Já tá gostosa. Gente, eu ativei esse pedacinho. Vou colocar ele aqui. Gente, tá ficando muito gostosa já. Muito. Só com a água borricada agora ela ativa. Gente, eu tô desgrudando ela do pote, ó. Ó. Gente, já limpou o pote. Olha, gente.
Ó. Gente, olha. Já tá formando a slime. Olha. Gente, já desgrudou completamente já da mão. Eu tô tentando desgrudar ela aqui pra colocar água boricada. Gente, aqui eu gastei 12 reais pra fazer essa slime. Que tá ótima. Que tá fazendo clique. Que tá muito boa. Que estica. Ó. Estica bastante. Faz clique. Ó. Já tá fazendo clique, gente. Olha que azul lindo que ela ficou. Não tá pregando mais na mão. Tá pregando só um pouco. Olha. Gente, com cola e água boricada. Só isso. Eu coloquei mais um pouquinho de água. Só pra deixar ela sem espuma, sem nada, gente. Olha isso. Gente, agora eu volto, tá? Gente, olha. Opa, pregou o papel. Gente, ficou muito boa. Gente, eu tô amando ela. Tô amando. Gente, capricho. Dá muito certo. E eu paguei R$5,90. Muito barato, gente, pra fazer uma slime dessa. Se eu vou comprar uma slime dessa, é 10 reais. E aqui eu vou conseguir fazer 4 slimes. Gente, agora eu não sei o que mais. Eu vou colocar ela. Olha. Ó. Então, gente, esse é o vídeo. Espero que tenham gostado da minha slime. Tá? Ela é um azul bebê. Ó. Olha. Ficou muito boa. Ela estica. Ó. Estica muito, ó. Gente, quase. Então, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado e tchau!